Sérgio, por favor, chegando até aqui, para conversar comigo rapidamente e tal. É Marcos ou Sérgio? Sérgio, Sérgio Araújo. Sérgio, né? Sérgio exatamente isso. Obrigado. É, me diga uma coisa, Sérgio. Você me falara aqui em Aracaju sobre espiritualidade. Boa noite. É, exatamente. Nós estamos realizando em Aracaju, de 22 a 25 de fevereiro, a nona edição do Fórum de Espiritualidade. É, acontecerá em Atalaia, no motel em Atalaia. E durante oito anos aconteceu em Salvador. Isso, e nada maravilha. mais justo que uhum. a gente trazer para o público e para o povo sergipano uhum. um pouco da espiritualidade. Amanhã, no Rádio Sotel? Não, 22 a 25 de fevereiro. 22 a 25 de fevereiro. De fevereiro. Isso até que eu sou aquela mulher grada, que quer ter um filho logo. É que negócio desse. De 22 a 25 de fevereiro. De é. fevereiro. Nós Isso. temos palestrantes de Salvador, palestrantes daqui, espiritualistas, que vão versar sobre espiritualidade e trabalho. Uhum. Como. Um espiritualista consegue, mantendo a sua força de espiritualidade independente da religião, mantendo a força da espiritualidade, da retidão, da dignidade, como ele consegue viver no mercado de trabalho, estar no mercado corporativo, viver as concorrências de uma forma com conduta de ética, com dignidade, com integridade, mantendo-se no as trabalho. As inscrições, como é que é? Que o as inscrições, é, 719-9100-0362, ou sergio, arroba, Sérgio Araújo eventos .com .br. É, Repita Google. Vamos lá. 719-9100-0362. Telefone e WhatsApp. E o e-mail: Sérgio, arroba Sérgio Ponto .com.br. Ponto Nós mandamos as informações é, de inscrição, a programação e todos o valor os detalhes do evento. O valor da inscrição? O valor da inscrição, inscrição é, para quem fica hospedado no Radisson, é 380 por três dias de evento. Para quem uhum. fica fora, é R$ 590 reais pelos três e dias de já evento. As inscrições já podem ser feitas. e aí a inscrição vai dar direito a jantar de abertura, a almoço, a, a coquetel, a material, a tudo que o evento vai proporcionar. Eu queria tá bom? sorte, parabéns. Muito Eu... obrigado. Pelo um espaço para vocês, dado para Muito o nosso obrigado, evento. Obrigado. Tá.